O Trilhas da Democracia de hoje recebe a assistente social, professora titular sênior da PUC de São Paulo, ex-secretária das administrações regionais da Prefeitura de São Paulo no governo da prefeita Luiza Erundina, vereadora durante 3 mandatos, entre os anos de 1993 e 2004. Secretária de Assistência Social da Prefeitura de São Paulo na gestão Marta Suplicy, a professora Aldaísa Esposati. Aldaísa, seja muito bem-vinda ao Trilhas da Democracia. É um prazer enorme recebê-la nesse espaço de discussões, debates, polêmicas, sempre em nome da democracia e dos direitos humanos. Seja muito bem-vinda, professora. Muito obrigada, Marco. Muito obrigada pelo seu empenho, pelo seu trabalho. E a esperança de que as trilhas agora elas comecem a ser alargadas até as avenidas, né? Elas deixem de ser caminhos secundários, quase escondidos pela mata, fugidios, para que a gente, de fato, ocupe os lugares principais. Muito obrigada por esse momento, que é de realmente muita esperança. Bom, são algumas efemérides, alguns lançamentos, né, que devem ser lembrados nesse dia. Nós estamos gravando esse programa numa quarta-feira, dia 7 de De dezembro. dezembro, não é? São comemorados 29 anos da aprovação da LOAS, da Lei Orgânica de Assistência Social. Foi lançado um livro chamado Direitos Humanos no Brasil 2020-2022, pelo selo da expressão popular Outras Expressões, organizado pela Rede Social de Justiça e Direitos Humanos, onde há um texto de Aldaísa Esposati, esse livro que ela apresenta agora. Foi recentemente lançado o livro de autoria da Aldaísa, No Brasil, a Orfandade é Órfã de Proteção, Revelação da Sindemia da Covid-19, lançado pela editora Pedro João, da cidade de São Carlos. Bom, professora, eu começaria essa nossa entrevista sobre a Seguridade Social no Brasil, da aprovação da Constituição de 1988 até a destruição levada a cabo nos 6 anos de governo Michel Temer e Jair Bolsonaro. Eu começaria com uma pergunta bem básica, bem elementar, né, sobre que estrutura, que modelo de seguridade social foi construída pelos constituintes eleitos em 1986 e que se apresenta na Constituição Federal de 1988, evidentemente, tendo como base toda uma movimentação social que se deu no decorrer da superação da ditadura militar, né, na reconstrução da democracia brasileira? Por favor, professora Daísa, fique inteiramente à vontade para construir a sua argumentação. Muito obrigada, Marco, mas você me interrompe, porque você sabe que quando a gente começa a falar, perde o fio. Mas eu queria, acho que é muito interessante nós entendermos primeiro que a seguridade, ela causou esse termo, causou muito espanto no grupo todo que estava trabalhando com a temática de políticas de proteção social, previdência e tal. Na Constituição de 88, né? Eu tenho, inclusive, textos, referências, né? Que são daquele momento. Isso porque o que diz a história é que quem criou esse termo seguridade foi Simão Bolívar, quando reclamava do colonialismo, das garantias, da segurança daqueles que viviam na América Latina, vamos dizer, de forma genérica, ou que eram realmente nascidos na América Latina, embora de ascendência europeia.
Então, acho que nós, de fato, não tínhamos no Brasil uma cultura absolutamente de seguridade, porque seguridade social ela tem o sentido de proteção social, isto é, ela tem um sentido muito próximo do artigo 6º da Constituição, quando fala da preservação da dignidade humana, né? Então, olha que interessante. Na verdade, a Previdência Social ela vai fazer 100 anos no dia 24 de janeiro, quando o Eloy Chávez, né, ele cria uma primeira legislação em que ele estabelece a possibilidade do trabalhador ferroviário ter uma aposentadoria. Então, acho que essa é uma primeira grande noção, porque ela diz o seguinte, assim como foi uma grande noção a lei do acidente de trabalho, o trabalhador no percurso ao trabalho sofreu um acidente, deverá receber do patrão, né, a cobertura da pensão. No caso, a Previdência, ela colocou uma questão, né, que vinha já da Alemanha de Bismarck. Ela diz, olha, na verdade, quando o trabalhador para de trabalhar, como será o seu sustento? Então, eu acho que há um deslocamento, né, na história social, na história civilizatória, de entender que, na verdade, a cobertura, no caso das pessoas, para poder sobreviver numa sociedade do capital, que ela é monetária, essas pessoas precisam ter dinheiro para poder se manter. Então, a Previdência, ela entra como uma substituição do salário. Então, acho que a gente tem essa primeira marca, que ainda é muito difícil no Brasil, o entendimento que há um direito da dignidade humana de ter realmente um investimento estatal e manter vivo e em condições de dignidade as, vamos dizer assim, os brasileiros. Então, a primeira questão, né, foi tentar estender na Constituição quais eram as situações de proteção social. Então, já existia uma legislação de 1974, inclusive durante a ditadura militar, que criou, olha só, o Ministério da Previdência e Assistência Social, em 1974, que dizia o seguinte, né? Olha, na verdade, por essa legislação de 1974, que chamava renda mensal vitalícia, aqueles idosos que não tinham contribuído plenamente para a Previdência Social, que não eram segurados continuamente, né? Então não tinham uma aposentadoria formal, receberiam um benefício, que era chamado a renda mensal vitalícia, que era um valor pequeno, mas é interessante que este valor, ele era, vamos dizer, essa pessoa era apresentada, né, digamos, por carta do sindicato, por carta do padre, por carta de político, né, e aí ela passava a receber esse benefício que poderia passar para os seus dependentes. Então, nesse benefício, havia essa possibilidade. Vamos à Constituição de 88, que recebe essas duas situações, né? Então, diante dessas situações e diante também de uma relação já estabelecida com a saúde, porque a Previdência ela teve uma fase em que ela se organizava por categorias profissionais. Como a gente diz, o ferroviário, os portuários, que eram profissões de interesse à exportação, né, das mercadorias, da matéria-prima. Então, o que, que vai acontecer? A Previdência Social ela tinha, em cada categoria, também atendimento de saúde. Talvez os mais antigos lembram, né? Esse aqui é aqui em São Paulo, aqui é o Hospital dos Sorocabanos, aqui é o hospital, sei lá, de conforme a situação em Santos, tinha dos portuários, enfim. Você tinha também atenção à saúde. No grande acordo da Previdência,
que aconteceu? Os hospitais ficaram, que estavam na Previdência, vieram para a saúde, e a LBA, que era então a grande instituição nacional de assistência social, nacional, melhor dizendo, federal, tinha suas raízes em estados, mas ela era federal. Ela também tinha hospitais ligados à infância, porque ela se dedicava ao amparo maternal. Então, toda esta, digamos que a Constituição fez um pouco este arranjo identitário. Então, tudo que era saúde ficou com a saúde, o que era previdência contributiva, nessa parte desse benefício, que hoje é chamado BPC, ele veio para assistência social. Muito bem. Esse é um arranjo, né, que vai aprovar a Seguridade como essa força, né, de manter condições da dignidade humana. Mas nós tivemos outros pontos de proteção que foram crescendo. Em 90, o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele vai introduzir a proteção integral, a prioridade absoluta da criança e do adolescente. E o que seria a proteção da criança e do adolescente? Não é, com certeza, só a escola. Não é, com certeza, somente a ação da saúde no seu controle e desenvolvimento, embora peças fundamentais. Mas sim outros elementos, né, no sentido da proteção da criança, mesmo da sua vivência em família. Eu acho que essa é uma primeira grande questão que eu gostaria de que a gente conversasse, que Seguridade Social é um campo de proteção social. Mas aí começa a surgir um litígio por essa dificuldade do capitalismo e, mais ainda, da corrente neoliberal de aceitar que o Estado tenha uma ação protetiva, né, no sentido de que isso não seria lucrativo do ponto de vista de extração da mais-valia da força de trabalho, nós temos uma contínua discussão entendendo que proteção é um campo privado da filantropia ou é um campo da religiosidade e não um campo de direitos. Então, veja, nós chegamos realmente a um momento agora, num grande pacto pela democracia, que se recoloca essa questão. Há que se entender o que é proteção social, o que é desenvolvimento social, o que é filantropia, o que são direitos efetivamente de proteção social. Então, eu não sei se foi suficiente, mas aí o que acontece? De fato, né, esta, digamos assim, a Seguridade Social, que criou uma expectativa, digamos, muito forte, ela não teve a sua institucionalidade garantida. Foi criado o orçamento da Seguridade, né, em paralelo, digamos, a toda a gestão orçamentária, quer dizer, como parte da gestão orçamentária. Mas o Conselho Nacional de Seguridade Social viveu muito pouco e foi desmontado. Mas, mais do que isso, as formas com que a previdência, a saúde e a assistência social se organizam, elas não são homogêneas. A Previdência Social é um órgão central, ela dá sua norma e comando para todo trabalhador, viva onde, se qualquer estado, qualquer cidade. Inclusive, a regra da Previdência é assim. Se você, sei lá, por exemplo, vive no Rio Grande do Sul, mas está em Pernambuco, quer resolver algo em Pernambuco, você pode resolver. Porque a Previdência, o território dela é nacional. Ela não se coloca, né, digamos, naquele espaço concreto, real. Isso tem lá as suas vantagens, mas tem muitas desvantagens diante das nossas diversidades regionais. Enquanto isso, a saúde e a assistência social
elas são organizadas por chamados sistemas únicos. Isto é, elas têm um pacto de relação entre a gestão federal, a gestão estadual e a gestão de cada um dos 5.570 municípios. Né? Então, quem, vamos dizer assim, tem esta responsabilidade são esses gestores, né, com cada um com o seu serviço. Serviços básicos, serviços especializados, né? Isso acontece na saúde, isso acontece na assistência social, e que vão ter que se organizar para, vamos dizer, 62% dos municípios brasileiros têm até 20 mil habitantes, são muito pequeninos, ou então 50 mil, vai dar quase 80%. Então, essa organização é bastante complexa e exigiria um cuidado maior em inter-relação. Aldaísa, eu teria duas perguntas a fazer. A primeira é lembrar um livro que marcou uma época nas discussões sobre assistência social no Brasil, que foi Assistência na Trajetória das Políticas Sociais Brasileiras, isso, que contou com a tua participação, a participação do Zé Bonetti, Maria Carmelita Yasbeck, Maria do Carmo Brandt, né? E que faz exatamente uma discussão, né, criticando o entendimento e a prática da assistência social como assistencialismo e defendendo que a assistência social deve ser tratada como uma política social. Quando você observa aquilo que aconteceu no decorrer das gestões de Fernando Henrique Cardoso e nas gestões de Lula e Dilma, né? Depois a gente avança mais um pouquinho. Mas quando você analisa esse período dos governos Tucano e petista, qual a conclusão que você traria, tendo como base as reflexões daquele livro? Se fosse possível escrever um prefácio, não é? Como é que você avaliaria essa tensão existente na assistência social entre assistencialismo e política social? E a segunda é qual o papel, qual a importância dos conselhos e das conferências na democratização desse tripé da seguridade social representado por saúde, previdência e assistência. Por favor, Daísa. Vamos lá. Bom, primeiro, eu acho que você lembra bem dessa nossa pesquisa, que começa em 84, inclusive, parte dela era a parte que foi da aprovação da minha tese de doutorado, em que nós colocamos em questão, você já abordou isso, mas, assim, não só se ela poderia ser política social, mas mostrando que a assistência, que nesse título, isso eu acho muito ruim, a gente nem usou assistência social, ela se apresentava em várias políticas, assistência ao menor, assistência ao indígena, que era um sentido de dizer quem é pobre ou não consumidor. E nós indagávamos se, na verdade, poderia passar a ação de assistência social a ser um direito de cidadania. E acho que esse é um marco divisório fundamental. Quer dizer, é o marco que distingue assistencialismo, que distingue filantropia, né? E nesse mesmo livro, a gente coloca de uma intenção da nova República, então no governo, de criar um ministério que chamava Ação Social. E nós também queríamos distinguir disso, porque nesse momento também ainda existia a LBA, a famosa, que é outra coisa complicadíssima. Se assistência social é ajuda, logo ela é uma coisa da mulher que tem coração, não do homem que tem razão, então precisa ter bondade, por isso é a primeira-dama. Quer dizer, esse é um sofisma sem absolutamente sentido e antagônico à ideia de direito. Bom,
Então, o que eu diria, nas diferentes gestões, de fato, apesar de que a Constituição colocou assistência social na seguridade, há uma resistência enorme em aceitar esse direito. Incrível que do próprio serviço social, né? Aí em Pernambuco, né, tinha, não sei se ainda tem, um núcleo extremamente resistente a aceitar a assistência social como um direito social, né? Então, nós tínhamos, portanto, resistências internas e externas, inclusive um conceito de que assistência social ela não apoiava o cidadão, mas sim era um truque, uma estratégia do capitalismo para abafar as manifestações. Por isso, a tua questão 2 é fundamental. Isto é, a assistência social não pode abafar nada. Ela tem que botar exatamente o distrato da condição da dignidade humana. Então, Fernando Henrique Cardoso, né, que isso se dá, a LOA se dá no Itamar Franco, certo? Fernando Henrique Cardoso teve um primeiro ato muito importante, que foi acabar com a LBA e logo depois com a CBIA. Mas, quer dizer, ele voltou a assistência social para o Ministério da Previdência e Assistência Social, mas fez uma coisa terrível. A sua esposa, Ruth Cardoso, nobre professora universitária, ela instala um programa que chama Comunidade Solidária e que vai rechaçar a assistência social, porque era o entendimento, o lema da comunidade solidária, que a comunidade é que sabe o que é melhor ser feito para ela. Bom, isso é participação, mas não omissão do governo jogando para a própria sociedade a sua autorresolução, né? Então, esse comunitarismo, né, descomprometendo o Estado da sua responsabilidade, de fato, foi um atraso de vida, certo? Isso foi muito difícil, muito difícil. Foi um momento, inclusive, de um grande comando em cima das organizações sociais. Elas é que deveriam agir. Então, nós voltamos um passo atrás em que a passagem da assistência social do campo privado para o público tinha ali, digamos, uma barreira. Quando nós fomos para o governo democrático em 2003 foi criado o Ministério da Assistência Social. Foi Benedita da Silva a ministra, mas esse ministério durou só um ano, porque mesmo dentro, né, do próprio pensamento de esquerda, há uma dificuldade em aceitar a proteção social. Veja-se a luta dos previdenciários. A proposta agora é de voltar a ter um Ministério da Previdência Social. Mas o governo Bolsonaro fez terra arrasada disso. Ele botou cada coisa num canto, quer dizer, como ele fez com a assistência social, um pedaço para o Ministério da Mulher, da Damares, um pedaço para não sei onde, quer dizer, ele esfacelou o que seria unidade de política pública. Um esquartejamento, então, esquartejou, deu uma de... Fez o que fizeram com Tiradentes, né? Só não salgou porque eram órgãos, não dava para salgar. Mas eu acho que o que vai acontecer é que, em seguida a esse ministério, a partir de 2004, foi criado, no seu lugar, o chamado MDS, Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome. Sumiram com a assistência social nesse escalão de ministério. Então, isso foi um esforço imenso, esse período todo, apesar de estar sob um governo progressista, um esforço muito grande de sedimentar o SUAS, o Sistema Único de Assistência Social. Conseguimos, sim, até 2016, com avanços significativos, né? Passamos a ter as unidades básicas, que são os CRAS, e hoje são 8.500, deveriam ser mais, mesmo assim, é extremamente significativo. Mas o que aconteceu? Acho que foi criada uma ideia também de que assistência social não era propriamente uma política social. Era, na verdade, né, uma forte aproximação do cidadão
por pessoal, digamos assim, preparado, e que isso seria, portanto, uma força de trabalho a ser usada para várias políticas. Então, eu acho que isso hoje nós estamos enfrentando duramente aqui na discussão de transição, que nós queremos, lutamos para que um ministério tenha o nome de assistência social, de preferência só assistência social, ou com algum casamento que seja um casamento não antagônico, né? Essa é uma outra proposta, né? Mas por quê? Porque há uma dificuldade em entender que, sobretudo depois da pandemia, com o volume que nós temos de trabalhadores informais, que nós precisamos ter, sim, proteção social. Existe uma corrente que entende que isso deve ser um seguro como uma operação bancária, né? Uma operação lucrativa. E, na verdade, a política social não é isso, né? Então, acho que ainda existe na sociedade uma dificuldade em entender que criança, adolescente, idoso, pessoa com deficiência, mulheres, mães pretas, crianças pretas, precisam de forte proteção social. Porque nós somos ainda, infelizmente, uma nação que tem uma discriminação raiz. E uma discriminação que impede que todos sejam tratados com a dignidade de gente. É isso. Agora, a tua parte dos conselhos, eu coloquei isso, né, em que realmente se estenderam os conselhos, isso pela própria LOAS, em todos os municípios. A LOAS é fundante disso, que nós chamamos o CPF. Cada gestão tem que ter o conselho, um plano e um fundo. Assim se estruturou, nesse tripé, a assistência social. Então, olha que interessante. Quer dizer, estes conselhos, né, foram difundidos, mas nós ainda temos muita dificuldade. Por exemplo, o Conselho Estadual aqui de São Paulo não mantém a paridade. Não tem a paridade entre usuários, trabalhadores e governantes, certo? Então, nós temos, digamos ainda, uma dificuldade na efetivação da democracia na própria Constituição dos Conselhos, o que foi agravado no governo Bolsonaro, que não só suspendeu reuniões do CNAS, reuniões do CONANDA, não financiou isso, que sempre foi financiado, né? O CONANDA é o Conselho de Direitos da Criança e do Adolescente, o CNAS, o Conselho Nacional de Assistência Social, as dificuldades do Conselho de Saúde, a Previdência Social perdeu esses seus nexos, certo? Ele, na verdade, esgarçou tudo isso. Então, nós nunca tivemos, por exemplo, e quem sabe consigamos ter, uma conferência da Seguridade Social, juntando todas as áreas unidas na proteção social. E outra coisa que eu defendo, e que chamo da Seguridade Social pela base, é que, veja, em tanta diversidade, nós temos serviços dessas políticas e de outros que estão assentados em territórios das cidades, mas eles não têm nexo, não têm conexão. Então, a proposta que eu venho batendo, né, é que nós teríamos que ter territórios de proteção social, isto é, uma dada área, estes órgãos, estes serviços que atuam, teriam que ter protocolos realmente de troca, né? Protocolos de encaminhamento mútuo, de discussões, sistemas de dados que seriam conversáveis, dialogáveis, né? Então, de fato, nós teríamos que instituir, desde a base, uma possibilidade de que, num país tão violado nos seus direitos humanos e sociais, ele tivesse uma força instituinte que pudesse trabalhar essas dadas diferentes dimensões em território de proteção social. Então, isso eu chamo de Seguridade Social pela base, né, em que ela vai, digamos, até os seus protocolos de cúpula. Odaísa, eu gostaria que você aprofundasse essa proposta, mas antes eu te pediria para dar um passo atrás
e fazer uma avaliação, uma análise do tamanho da destruição levada a cabo nos 2 anos de governo ilegítimo de Michel Temer e nos 4 anos autoritários de Jair Bolsonaro. Quais são as marcas principais, quais são os exemplos mais significativos no campo da Seguridade Social dessa destruição levada a cabo durante 6 anos, para que depois a gente aprofunde a tua proposta de uma Seguridade Social pela base. Por favor, dá exemplo. Bom, acho que o primeiro ponto, no governo Temer, nós tivemos a reforma trabalhista, em que direitos, né, que estavam já firmados, eles foram direitos reduzidos, né? Então, acho que essa é uma das questões em que a associação evidente, legal, da Previdência Social com o trabalho, ela tem nexos aqui que foram realmente, vamos dizer, desconsiderados e que precisariam ter uma revisão. Mas, mais do que isso, né, eu diria que a grande questão em tudo isso aconteceu com a saúde, porque a presença da pandemia ela demandou profundamente a saúde, a sua ação, e nós tivemos, né, digamos, tanto a PEC da morte instituída no governo Temer, e que agora ela está, digamos, tentando aqui realmente exterminá-la e criar vias de ressuscitamento, né? Porque ela colocou tetos, né, para as políticas sociais. Isso significa dizer um teto civilizatório. Então, num país em que você tem uma dificuldade de reconhecer direitos sociais e humanos, porque tem versões que dizem não, isso é coisa para vagabundo, isso é coisa para político que gosta de realmente soltar bandido, né? Nós temos versões terríveis que elas realmente desconsideram, né, a condição humana das pessoas. Mas voltemos. Então, o que, que acontece? Neste, digamos assim, nesta PEC da morte, nós tivemos um freio, né, extremamente forte para poder progredir com as políticas sociais. E a pandemia veio agudizar isso, somada, né, uma incapacidade de ministros da saúde, de um presidente que resolveu, vamos dizer, medicar com aquele nome lá, que eu tenho até rejeição, que ele mostrou, nem a EMA que ele mostrou quis o tal do remédio, né? Então, nessa altura, você... Veja, há um conflito, né, que é como se você voltasse para antanhos. Quer dizer, é uma coisa que há uma desconsideração, inclusive é isso que nós temos trabalhado muito, sobre a questão das mortes, né, que seriam evitáveis. Então, nós tivemos um número de mortes na pandemia assombroso perto de outros países, porque não houve vacinação, não houve empenho, né, governamental. E do ponto de vista, agora, vamos voltar para falar da assistência social. O Temer voltou uma figura terrível, quando ele pega a sua esposa, dizendo que era linda, prendada e do lar, para soltar uma coisa que ele chama Programa Criança Feliz. Por favor, né? Nós estamos falando de proteção social, né? Nós não estamos falando de sorrisinho, certo? Nós estamos falando de garantias, né? E vai depois o governo Bolsonaro. Ele rebaixa o nível da Secretaria Nacional de Assistência Social, cria uma secretaria especial, cria um Ministério da Cidadania que virou um armazém de secos e molhados, né? Restringe as verbas, restringe a democracia, impede conferência nacional, né? Nós fizemos a revelia, a conferência democrática,
Então, mais do que isso, o confinamento sanitário exigido pela Covid, ele também reduziu, né, as conexões, as relações presenciais. Nem sempre se tinha efetivamente um preparo para essas conexões remotas, né? Então, nós tivemos um atraso, né, diríamos, um esgarçamento de tudo aquilo que foi construído, dos nexos, né, imenso. Então, eu posso dizer que realmente foi uma fragmentação, né? É quase que aquela coisa de você deixar realmente as necessidades sociais, materiais e imateriais, à míngua, desresponsabilizando completamente, né, o Estado brasileiro, portanto, digamos, destruindo qualquer conceito de seguridade social pensado com uma responsabilidade estatal e dever de Estado, direito de cidadania dos brasileiros. Então, essa terra arrasada das políticas sociais cravou fortemente, fortemente nas políticas de proteção social, saúde, assistência social e previdência. E tem uma outra política que ela, às vezes, não se mostra assim claramente, mas que ela vem fortemente estando a sua demanda presente, que é a política realmente da segurança alimentar e nutricional, a SAN. Então, assim, realmente não dá para entender, né, como é que nós não temos a garantia de alimentação para a população. Então, já teve lá atrás, ao tempo do Betinho, em toda a sua campanha da Fome e Cidadania, em que tivemos, por exemplo, várias iniciativas, né, desde cozinha comunitárias, formas de acesso coletivo, as grandes mesas de comida, como restaurantes populares, que eu acho que a gente teve em quase todas as cidades, mas isso tudo estancou, isso tudo não progrediu, né? E durante a pandemia isso ficou, e ainda é seríssimo, o nosso índice realmente de fome é seríssimo. E, realmente, a segurança alimentar e nutricional tem que compor a proteção social do ponto de vista da seguridade. Não pode ser somente, digamos, uma ação campanhista, né? Porque ela tem que garantir, realmente, uma continuidade, né? Tem que garantir, por exemplo, o antigo INSS tinha um serviço, acho que era SAMPS, não sei como chamava, não lembro agora, mas que tinha até o fornecimento de alimento a preço mais barato para o trabalhador, né, previdenciário. Então, nós não temos isso. Então, não é só você ter o recurso, mas é como enfrentar a violenta alta de preço dos alimentos, né? Então, eu creio que isto hoje compõe necessariamente, seja próximo da área da saúde, da assistência social, e não dá para a assistência social continuar fazendo a gambiarra de entregar a cesta básica doado por não sei quem, sem nenhum padrão dos alimentos que estão lá dentro, sem saber se aquilo vai ser compatível com a família, para quantas pessoas e por quanto tempo. A ponto da gente pegar com cesta básica que ofertava 5 quilos de açúcar e 1 de arroz para a família se sustentar. Então, não é só entregar a cesta básica, é o que, que tem dentro do pacote, certo? Que garantias tem do ponto de vista de proteção? É só para tirar foto, fazer bonito? O prefeito tirar foto, o secretário, não sei o quê, junto com a população, entregando o quê? Para quê? Quanto? Isso é direito? Então, eu acho que essa dimensão da proteção, ela precisa estar mais entranhada na gente, como um reconhecimento do outro como cidadão com direitos. Aldaísa, estaria presente aqui conosco nessa entrevista um ex-aluno meu, assistente social da Prefeitura da cidade do Recife, que iniciou seu mestrado
em serviço social na UFRJ, Antônio Júnior, mas por problemas de conexão, ele não conseguiu se reunir conosco nessa entrevista. Mas ele mandou a pergunta por escrito e eu gostaria de submetê-la a você, Odaísa. A pergunta é: como o orçamento participativo pode contribuir para a execução de um novo modelo de políticas sociais, não apenas voltado para a transferência de renda, mas com uma lógica ampla de política social e garantia de direitos? Por favor, Odaísa. Bom, a pergunta que ele nos levanta, ela é complexa, porque ela exige uma discussão, um apontamento anterior sobre o modo pelo qual, né, é estruturado o orçamento e de que, no que, né, em que existe a participação. Por exemplo, para alguns, a emenda parlamentar é uma forma participativa, para a gente poder entender o tamanho que essa questão pode vir a ter, até mesmo de convalidar indiretamente o orçamento secreto dos parlamentares. Porque, no caso, vai dizer, não é o executivo decidindo por si só, porque nós estamos entrando nisso. E nós vimos a barbaridade que isso está acontecendo. Então, no caso, não é, a estrutura do orçamento participativo, que ela nasce a nível local, em Porto Alegre, Tarso Genro, não é, ela é uma construção em que discute o dinheiro novo. Atenção, não é todo o orçamento, mas ela discute a prioridade de onde vai colocar o dinheiro em novas atenções, serviços, obras. Então, e nós não temos, isso é um problema muito sério, nós não temos claro o custo da manutenção. Eu lido com isso há trocentos anos, que, como secretária das regionais, eu tinha que trabalhar fundamentalmente com manutenção. E as pessoas acham que manutenção é uma coisa no tapa. Então, hipótese, vamos perguntar, qual é o custo para manter as unidades básicas de saúde com completude e dignidade? Qual é o custo para manter as unidades, por exemplo, os CRAS, né, com pessoal, dignidade e tal? E o segundo pergunta é, quantas unidades de saúde nós precisamos? Quantas unidades, no caso de CRAS, nós precisamos para ampliar a rede? Aí o orçamento participativo do dinheiro novo vai discutir o quanto para a saúde, para as unidades básicas, por hipótese, e o quanto para assistência social por CRAS, por hipótese. Então, o dinheiro novo, ele tem também uma limitação, mas que afeta a política social, porque ele vai falar, não é, da extensão de cobertura, mas, ao mesmo tempo, é preciso manter com qualidade aquilo que está existente. Um não pode anular o outro, né? A emenda parlamentar, na verdade, ela é desvinculada da política social, né? Ela é um playground. Ah, eu quero fazer, sei lá, vou usar aquele exemplo chapado, o chafariz na praça, e ele vai gastar o dinheiro no chafariz da praça. Ou, como nós vimos agora, o Exército diz, eu quero comprar blindados. Sim, só que nós não temos dinheiro para a Polícia Federal emitir passaporte, né? Então, é o caso de você botar o dinheiro realmente na aquisição de blindado, quando falta dinheiro para a própria educação, para a saúde, para a Previdência Social pagar agora, né, vamos dizer assim, o valor da aposentadoria, que é o final de dezembro. Então, é esta questão entre, não é, garantir a qualidade daquilo que está posto e ampliar para o novo é uma das questões chaves, e a gente só discute ainda como orçamento participativo o dinheiro novo.
e não, na verdade, que seria fundamental do controle social, o que o dinheiro mantém para manter com qualidade o existente. Então, eu diria que aqui nós teríamos que avançar o orçamento participativo para ele fazer efetivamente essas duas dimensões. A segunda pergunta tua, né, que ela abre uma discussão que tem sido contínua entre nós, que é a questão da manutenção da rede de serviços socioassistenciais, serviços protetivos, certo? Eles, isto, como se manter, como fazer funcionar, e a questão da monetarização, que é através de transferência de renda. Nós sabemos que, efetivamente, para aqueles de corte mais neoliberal, consideram que a transferência de renda, né, que a monetarização do social, de certa forma, a previdência também, né, é uma monetarização de um direito social, quer dizer, ela é cabível diante de uma sociedade que é monetarizada. Quanto a isso, não podemos ter dúvida, né? Mas nós podemos ter várias dúvidas na transferência de renda no modo como ela é realizada. Bem, eu sou militante da renda base. Eu acho que é um avanço a transferência de renda. Porque a transferência de renda no Brasil ela tem um achatamento, inclusive para atender pessoas em altíssima miserabilidade. Porque você dizer que só pode ter benefício quem tem um per capita familiar de R$ 105 por mês ou R$ 210 por mês, isto não tem a ver com pobreza, como estipula o Banco Mundial. Perfil do Brasil, pobreza são US$ 5,50 por dia. Né? Isso são quase, digamos assim, R$ 30, um pouco menos, R$ 27, R$ 28 por dia. No mês, isso vai dar R$ 800, quase R$ 900 por mês. Portanto, mesmo, veja, por pessoa, R$ 600 por mês para uma família é um apoio? Sim, é. De meio salário mínimo atual? Sim, é. Mas é muito distante do que é a referência de pobreza por pessoa. O mesmo Banco Mundial, ele estabelece que vamos dizer, o extremamente pobre é aquele que recebe até US$ 1,90 por dia. Né? Então, nós estamos falando aí aproximadamente, vamos dizer, de R$ 10 por dia, R$ 300 por mês por pessoa seria o miserável. Então, eu diria que, no caso, R$ 600 seria cobertura, no máximo, de duas pessoas em estado de miserabilidade para elas continuarem a serem miseráveis. Não é para ampliar, entendo. Então, eu creio que nós temos um afastamento na transferência de renda, né? Ela criou referenciais próprios que são distantes daqueles referenciais do próprio IBGE, no sentido de pobreza e de extrema pobreza. Isso precisaria efetivamente ser revisto. Né? Agudizado no período Bolsonaro, seguramente, porque não atualizou o valor do então Bolsa Família, chamado Auxílio Brasil, mas que também não resolveu. E mais uma coisa, o modo de calcular a renda per capita precisa mudar sensivelmente. Vocês terem uma ideia, se a família tem uma criança com deficiência que recebe um benefício, o BPC, de prestação continuada, esse benefício é considerado renda. Olha que absurdo. Então, a criança que é uma dependente, ela vira provedora da família. Então, isso tem que ser corrigido. E nós não entramos nisso, sabe? Eu acho que a gente fecha o olho para entender a questão da perspectiva do cidadão. Então, além do que você diz não ser só transferência de renda, agora, de que transferência de renda a gente está falando?
para quem, o que, que ela apoia, certo? Será que seria melhor só um benefício, como muitos países fazem, um benefício universal para a criança? Né? Como é que a gente pode admitir que o salário família permaneça em R$ 56,00 pela Previdência? Como é que a Previdência não garante que a criança tenha uma dignidade, né, no salário família? Então, acho que são essas questões que eu entendo que a democracia, que a proteção social, que a seguridade social tem que pôr na mesa. Não pode continuar a cobrir com panos. E mesmo na orientação progressista, essas questões não vêm à tona. Elas são acobertadas, não sei se por falta do quê, mas que nós precisamos trazer à tona. Odair, eu queria retornar, a gente está chegando na parte final do programa, eu queria retornar à sua proposta de uma seguridade social pela base, é isso o termo? É isso. As perguntas são: seria necessário algum tipo de modificação legal no aparato legislativo para isso, ou depende apenas de uma nova pactuação entre os entes da federação, entre o poder central, os poderes estaduais e os municípios? Eu gostaria que você respondesse e dissesse se já existem exemplos em outros países dessa seguridade social pela base. Por favor, Daísa. Bom, vamos lá. Primeiro, eu acho que não existem exemplos em outros países propriamente, mas nós temos algumas experiências, eu mesmo aqui, com a educação da USP e a saúde da USP, assistência social da PUC, nós introduzimos uma disciplina na USP, né? Uma disciplina que permite que alunos destas várias áreas, né, pedagogia, psicologia, saúde, sei lá, administração, blá, blá, frequentem para entender o conteúdo das políticas sociais. Primeiro ponto, as políticas sociais não se reconhecem entre si. As pessoas falam da política de ouvido, porque nem todos são usuários das políticas sociais, né? Ao não ser usuário, nem sabe como funciona. E começa a criar determinações sem esse conhecimento. Então, eu digo que nós nunca, vamos dizer, o que nós sempre deixamos de olhar, o que, que é aquela política para o cidadão usuário, para cidadão usuário. Como é que ele recebe, que acessos ele tem, que acessos ele não tem. Então, a primeira questão de fundo aqui é entender que proteção social significa contar com. Para contar com, você precisa ter acesso. Então, essa é a grande questão de fundo. Então, em outros países, não é? Eu diria que a questão de cobertura universal ela é muito mais, vamos dizer, presente do que, no caso, no Brasil. Talvez nos países, né, digamos, ibéricos, elas sejam similares ao Brasil, porque o Brasil bebeu também dessa fonte, né, inclusive pela presença do escravagismo, que é uma fonte redutora entre discriminadora entre os seres humanos. Mas se você vai ao centro da Europa, França ou Inglaterra, ou países escandinavos, você vai ver uma tendência, efetivamente, a ter, digamos, coberturas que são universais e não reduzidas, se dizem respeito às pessoas, que usa-se essa palavra que eu acho muito ruim, pessoas vulneráveis, porque se usa isso no sentido de que elas são menos, são precárias, e daí para frente. Bom, voltemos. Então, a experiência, digamos, a possibilidade da seguridade social pela base, eu entendo que é pactuação. É uma pactuação que, inclusive, começa com o conhecimento mútuo, certo? Dos serviços das várias políticas
que atendem uma população. O diretor de escola não conhece a gestão da assistência social e vice-versa, não conhece da UBS e vice-versa. Né? É, tivemos uma experiência em Nova Iguaçu, onde se usava o mesmo referencial, né, para todas essas atenções, provocando realmente uma possibilidade de que a gente entendesse a relação de complementariedade. Proteção social, nenhuma política social ou econômica tem nela mesma. Ela só vai se dar no conjunto das políticas. Então, mas isso significa realmente essa aproximação, porque ela vai ser também uma aproximação com o território. Estudos que nós fizemos, indagando dos professores, né? Não só o que vocês acham do lugar onde você está trabalhando, como perguntávamos também, o que a sua família acha do lugar onde você trabalha? Então, imediatamente vinha, né? Eles temem, acham que é inseguro, né? Acham que nós vamos ser realmente sofrer violências e daí para frente. Então, essa questão da própria identidade com aquela população, ela tem que ser construída. Então, há pacto, certo? Há uma metodologia, mas há também uma questão fundamental. É preciso estabelecer abrangências territoriais para que este conjunto, né, digamos, de iniciativas estatais de proteção tenha uma definição de uma certa área, né, de um certo local onde atuam junto, caracterizando quem são aqueles que ali estão e quais são as coberturas. Né? Porque hoje, realmente, o que se tem são sanções, né? Isto é, aquele que tem um programa de transferência de renda, ele tem que comprovar condicionalidades. Então, a escola tem que comprovar para um sistema centralizado em Brasília se houve ou não houve falta daquela criança, sem considerar o motivo, certo? O que aconteceu? O que acontece naquela família, né? Então, a mesma coisa, por exemplo, agora, né? A criança, se tiver uma dada idade, ela tem que, a unidade de saúde tem que dizer que a criança teve lá para ser pesada. A mulher, a mesma coisa. Agora, pergunte se os horários de funcionamento desses serviços são compatíveis com uma mulher que trabalha, mora não sei onde, tem que sair a tal hora da manhã com o serviço fechado, chegar com o serviço fechado. Isto é, quais são realmente, não é, as aproximações que nós temos das condições objetivas da população e o funcionamento desses serviços, que a princípio seriam de proteção, desde que a população tivesse, digamos, à mercê nos seus horários do funcionamento desse serviço. Então, eu estou tentando dizer que, digamos, é uma complexidade de pontos que significa uma outra cultura protetiva, não impositiva. Né? Então, essa questão de construir pela base, ela começa com o conhecimento conjunto da população. Né? Nós tivemos experiência nessa disciplina de 4 locais de experimentação com esses alunos de várias áreas, discutindo com trabalhadores, coordenadores da escola, da creche, do serviço de saúde, da assistência social, né, para poder criar aproximações. Entendeu? Então, nós temos uma estrutura de políticas sociais que é toda fragmentada. Então, nós temos que criar aproximações para poder entender que quem tem que estar, digamos, nos orientando são as necessidades da população. Não o nosso conceito, né, entre aspas, técnico, de dizer o que deve ser feito. Aldaísa Esposati, assistente social, professora titular sênior da Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, ex-secretária das
regiões administrativas, das regionais administrativas no governo Luiz Erundina, ex-secretária de assistência social no governo Marta Suplicy, vereadora de São Paulo por 3 mandatos. Muito obrigado, professora Aldaísa, foi um prazer enorme recebê-la durante essa última hora, esperando que nós nos reencontremos no próximo ano para outros debates sobre esses temas. E na próxima semana, o Trilhas da Democracia continua debatendo esse tema importantíssimo da Seguridade Social com a professora da UFRJ, também assistente social, Sara Graneman. Um abraço e até a próxima semana. Que bom. Muito obrigada, Marco. Muito obrigada, Antônio. Muito bom estar com você.